Olá, eu sou Bel Bandeira. Estou aqui para falar sobre palhaçaria, uma das ferramentas que eu utilizo na educação especial. Por isso que eu estou assim, já nesse ar, esse lugar que a gente vai quando a gente pensa em palhaçaria. Esse lugar onde tudo pode, sabe? Onde a gente não tem medo de nada, onde a gente pode mostrar nossos defeitos, nossas sombras, todas as coisas, sabe? Que a gente esconde de todo mundo, que a gente não quer mostrar pra ninguém. É. Na palhaçaria, pode. Não só pode, como deve. É assim, e o buraco é mais embaixo ainda, porque se permitir ir para esses lugares onde a gente não se sente no seu melhor, esses lugares onde que a gente não apresenta, né, que a gente não performa normalmente, são lugares que trabalham com os nossos lados obscuros, com as nossas sombras, e normalmente a gente pode desses lugares. E trabalhar palhaçaria é exatamente olhar de frente, né, essas sombras e expô-las, exercitá-las, vivenciá-las de uma forma exagerada e ridícula. Para que a gente consiga rir da gente, sabe? E o outro também, que ria e que veja o seu ridículo também, sabe? De uma forma muito resumida, a palhaçaria permite essa trajetória da gente com a gente mesmo e com o outro e com o que há de sombras no outro também. Na educação especial, como é que a palhaçaria tem funcionado? De algumas formas. Eu vou falar de alguns casos. Performance com o nariz. Tem um nariz. Cadê o nariz? Sabe? Tá aqui o nariz. Um nariz que, quando aperta, ele faz um som, como se fosse um bonequinho, né? Desses de criança. Você aperta, então, um bonequinho. Então, a gente tem colocado esses narizes. Quando eu falo a gente, é porque eu e os alunos, a gente tem colocado esse nariz e a gente tem brincado de uma forma muito livre de ser palhaço. Tem alunos que, de repente, quando colocam o nariz, viram contadores de história, começam a contar a história. Mudam a cara, já muda o olho, já vai para um lugar, começa a contar. Tem aluno que começa a fazer mágica. Pega um pedaço de papel, uma bolinha e esconde, e depois faz aparecer, esconde e fica brincando que é mágico, tenta pegar uma coisa da orelha. Tem uma aluna que me contou essa semana uma história depois que ela botou o nariz. E eu falei, eu pergunto, ei, quem é você, né? O que você vai mostrar pra gente? E tá todo mundo assistindo da sala. E daí ela falou, era uma vez uma menina que tinha um sonho de ser palhaça. E um dia ela realizou. Entende? Foi a primeira vez que ela colocou o nariz. E ela foi contar essa história. Tem uma outra aluna que eu fui vê-la rir esse ano, por causa do trabalho com a palhaçaria. Eu já fiz entrevista com ela individual. Escrevi a história dela.
Eu nunca havia visto rir, nem os professores. Esse ano, numa brincadeira com um livro, até esse livro aqui, A Fome do Lobo. Tava trabalhando esse livro com eles. E tem vários personagens que vão aparecendo. E daí, na hora que apareceu um. Você acha que foi uma voz, um ratinho, né? Vou deixar aqui, no próximo vídeo eu vou falar desse trabalho. Um ratinho quando apareceu. Aí eu comecei a fazer uma voz de ratinho. Assim, sabe? Bem assim, bem agudinha. Aí ela já começou a olhar esquisito, né? Aí quando eu vi que ela começou a olhar esquisito, e ela quis reclamar, que daí o ratinho falava daquele jeito, ou reclamar que eu tava falando daquele jeito, alguma coisa assim. E daí, na mesma hora, eu comecei. Mas por que você está falando? Não posso falar assim assim? E daí, ela foi começando a rir, né? E. Então, mas, o que que foi? Eu pensei, mas não é possível! E daí, eu batia na mesa e falava, não é possível! Isso é uma injustiça! Eu falei assim, sabe? E daí o negócio foi crescendo. E ela começou a rir. Ela ria de chorar. E o ratinho, a ratinha com essa voz, se colocando numa situação de que estava sendo injustiçado ali, né? Que ninguém estava entendendo ele, que não queriam ele ali, se queixando. Daí, foi tão engraçado. Assim, se eu não fosse palhaço, eu não conseguiria fazer isso, sabe? Por isso que esse trabalho da gente como artista é tão forte no nosso amadurecimento para o relacionamento com o outro, né? Até para saber o começo, o meio e o fim dessa brincadeira, né? Não deixar o negócio também correr frouxo, né? E foi tão bonito ver ela rir, sabe? As professoras na sala também ficaram assim, olhando, admiradas. Nossa, eu nunca vi rir assim. Aí depois que eu peguei o gancho com ela, aí eu entendi que é isso que eu tô fazendo lá, assim, que meu trabalho com ela é fazer ela rir. Então, se toda semana que eu me encontrar com ela der uma boa gargalhada, eu sinto como meu trabalho foi realizado, sabe? Vários alunos para não fechar essa questão da palhaçaria. Depois, no outro vídeo, eu falo essa questão, fecho essa questão de aprendizado, né? Tem um aluno que ele não verbaliza e ele não aceita o não, ele tá sempre querendo fazer o que ele quer, né? Tem uma dificuldade, né, com a chegada, a saída, o ensalamento, o lanche, que ele tá sempre querendo fazer o que ele quer, que não é o que todo mundo tá fazendo. E bem complicado de colocar ele para fazer alguma coisa em grupo, né? Porque ele só quer fazer o que ele quer fazer. E daí eu consegui pegar um gancho também da palhaçaria com uma brincadeira com o pandeiro. Esses alunos, eles são muito bem musicalizados, eles fazem aula de música com o professor Luciano Candemil há 10 anos. Muitos deles tocam na banda Fanfarra, da Pai de Balneário Camboriú. Então, são alunos musicalizados e, sim, trabalhar com música com eles é uma coisa que vai, né? Que já tá pronta, né? Eu dei um pandeiro para ele. E como ele não queria fazer o que eu queria que ele fizesse, eu comecei a fazer o que ele queria, o que ele talvez quisesse que eu fizesse. Vou explicar. Eu coloquei ele para me controlar. Então, ele foi, botei ele para tocar o pandeiro e comecei a cantar. Quando ele parava de tocar o pandeiro, eu parava. E daí eu ficava parada aqui como uma estátua. Levou um tempo e ele começou a perceber o que estava acontecendo. Até que numa evolução disso, isso coisa de 10 minutos, a gente chegou num nível em que ele estava
me conduzindo realmente. Então, ele tocava o pandeiro lento, eu cantava lento. Ele parava, eu parava, ele tocava o pandeiro rápido, eu cantava rápido, ele tocava forte, eu cantava forte. E virou uma esquete de palhaçaria que a gente apresentou, inclusive, para os pais. É, claro que é uma coisa assim muito arriscada, né? Entrar no palco com ele para fazer um trabalho de improviso assim. Mas ele gostou tanto de fazer aquele negócio. E ele ria, dava risada. E ele fazia, e quando ele olhava, ele não se acreditava que aquilo estava acontecendo. Ele ria. Então foi uma forma da gente estar se comunicando e realizando um trabalho juntos. E daí aconteceu. Depois disso, eu consegui fazer com que eles fizesse, com que ele fizesse algumas coisas dentro do trabalho de equipe. Né, como botar um adereço, performar, mesmo que em pouco tempo, né, fazer uma brincadeira de troca de lugares e tal. Então, depois de que eu consegui criar esse vínculo, através dessa atividade, a gente conseguiu construir algumas coisas juntos. Quero falar de um outro aluno também. Tá, mas isso não tem a ver com a palhaçaria, né? Se eu tô falando de palhaçaria. Tá, então vou parar por aqui. Vou parar por aqui e vou fazer um outro vídeo para a gente não sair, não entrar no outro tema aqui. Muita coisa para se falar sobre a minha experiência com educação especial, tá? Muitas vivências, muitos exemplos. É por isso que eu vou fazer essa live, para falar mais um pouco, para a gente conversar, porque é muita coisa. A proposta desses vídeos é ser mais generalista, mais sucinta. Mas o que eu gostaria de concluir é dizer que, através do riso, da brincadeira, e da curiosidade, podemos conquistar grandes coisas com o nosso aluno. Esse jeito sistemático, filho da ditadura militar, Nem da ditadura militar, gente, filho do Império Romano, sabe? Que não saiu ainda, até hoje, ainda tá aqui, né? Na nossa cultura, na nossa educação, na nossa filosofia de vida, né? Aquele jeito ali de fazer a coisa que só serve, se for daquele jeito. Isso é muito pobre, é muito rígido e não é acessível. Se a gente está falando de educação especial, a gente está falando de acessibilidade, de inclusão, não dá para usar essa metodologia onde a rigidez, né, prevalece, a expectativa do que você criou, do que você escreveu lá no seu planinho de aula, né, que tem que acontecer, aconteça, daquele jeito. Não é assim que a banda toca. Aí a gente deve trabalhar mundo real, mundo real, mundo real. Não estamos no controle. Somos mediadores, aprendizes, né? É o processo ensino, aprendizagem, ensino, né? Uma via de mão dupla. Não estamos no controle, tá bom? Então, é só abrir o coração, né? E deixar a imaginação enxergar caminhos, ferramentas, possibilidades. Conhecer o outro, olhar para o outro, ver como o outro se manifesta, ver o que interessa para o outro, para ver que linha você vai pegar de relacionamento, de diálogo. Para poder, enfim,
fazer a tua mediação com o teu conteúdo, com a tua aprendizagem. Mas esse conteúdo aqui, ele é uma tangerina que você vai comer junto, né? Vai descascar junto, para começar, uma tangerina que você vai descascar junto com o seu aluno. E que você vai comer um pedacinho, um gominho, vai comer outro, um gominho pra cá, um gominho pra lá, de repente tu come um bocado e come. Você sabe, cada caso é um caso, cada caso é um caso. Mas não é uma tangerina que você vai enfiar a goela abaixo no teu aluno com casca e tudo. Não é. Tá bom. Obrigado por você que esteve aqui até agora. Um abraço bem apertado para cada desejo calado. Que todos os nossos sonhos se realizem. Até o próximo vídeo.